Fim de ano na Globo. Anitta, Henrique e Juliano, Léo Santana, Ivete Sangalo, Ludmilla, Diogo Nogueira, Ferrugem, Mumuzinho e muito mais. Dia 31, depois de Um Lugar ao Sol, os artistas mais queridos do Brasil na sua casa. Só hit, só sucesso. 2022 vem aí. Tá na hora de dar uma virada.